Portal Prainha está aqui na sétima prova do Laço no Parque José Alfredo Age. Nesse momento, nós estamos aqui inclusive na pista de motocross, onde vai acontecer aí a grande final do motocross. E claro, o Portal Prainha está acompanhando, né, desde o treino de ontem e hoje, essa final sensacional. Só tem piloto top, vai ter muita manobra bacana aí. Então fique ligado com a gente aqui na sétima prova do Laço no Parque José Alfredo Age, inclusive agora na final do motocross. Oi pessoal, estamos aqui com ele, o Fábio Taveira, o Detona que Detona, em mais uma edição do Motocross aqui na cidade de Prainha, na sétima prova do Laço. Antes de começar então, dada a largada dos pilotos, pegar uma palavrinha, Fábio, mais um evento. A gente sabe que tem muitos contratempos, mas mesmo assim isso não desanima em nada a moral da equipe de estar realizando mais um Motocross aqui na sétima prova do Laço, no Parque José Alfredo Age. Primeira vez eu quero agradecer vocês, eleva a nossa voz, eleva a nossa imagem lá fora. Dizer para vocês é mais uma satisfação, Marco Parente, estar junto aqui, porque aqui também é Prainha. É o nome de Prainha que está aqui junto com a gente, no qual a gente traz piloto de fora para competir esse grande evento. Nós temos a melhor pista do oeste do Pará, Zeca. A melhor pista do oeste do Pará está em Prainha. Então nós temos que estar aqui empenhado para fazer o melhor de nós. Contratempos, situações que não dá para a gente entende, né? A força da natureza. Ano passado, Marcos, teve uma chuva aqui, meu irmão, abençoada. E esse ano nós não tivemos. Eu quero que deixar um alô especial para o meu amigo Bito Miranda, um cara guerreiro, um cara batalhador, que pegou esse evento aqui com muita coragem. Não é fácil. Hoje o Fábio Taveira está como organizador também, como narrador. Não é fácil fazer evento. Mas o que nós podemos fazer para que a gente possamos levar o nome de Prainha, como sempre, Marco Parente, é trabalhar. Trabalhar e fazer o melhor de nós. Mais uma vez sucesso e parabéns pelo brilhante evento. Muito obrigado. Gente de Prainha, curta, participe. Acesse aí Portal Prainha, né? Você vai estar junto misturado com a gente, levando informação para vocês. Junto misturado, Fábio Taveira, Portal Prainha, Detona que Detona. Pessoal, para você, amigo seguidor, tanto do Facebook, Instagram, YouTube, Portal Prainha em mais um motocross aqui na sétima prova do Laço do Parque José Alfredo Age. Muito bacana, a gente conversou aí com toda a coordenação, essas imagens lindas e maravilhosas feitas pela nossa equipe. Parabéns mais uma vez a toda a organização da sétima prova do Laço aqui no Parque José Alfredo Age e também do motocross. Sensacional! É muita emoção aí para você, adrenalina! E o Portal Prainha, claro, é o seu canal de notícias e atualizações.